Você escutou? Você escutou isso ou não? Presta atenção. Ô cachorro, beleza? Ô, CRF ficou pronto, viu? Puta que pariu, viado! Mano, você escutou o áudio aí, cachorro? E aí, família, como é que você está? Suave, mano? Ai, o Mosca sumiu? O Mosca não postou mais vídeo? O que tá acontecendo, mano? Tá acontecendo que o bagulho tá louco, tio. Bom, família, mano, vocês acabaram de escutar o áudio aí, mano. A CRF ficou pronta, moleque. Depois aí de muito tempo, né? Vocês tá ligado, a gente não tem dinheiro pra chegar lá e falar... Deixa ela top, o bagulho é bom. E outra, o que me ajudou foi as parcerias aí, moleque. Ah, mano, mó saudade de gravar vídeo, velho. Nossa senhora, vocês não fazem ideia como que tá o bagulho, mano. Olha o coração até... Não pode acelerar muito não, senão né, já dá um infarto aqui já. Bom, família, demorei, mas voltei, tô aqui. Agora, né, vai voltar com a palhaçada das trilhas, moleque. Muita gente me xingando no Instagram. E aí, cuzão, e as trilhas, mano? Como é que faz? Pá, não sei o que tem. Eu nem tava saindo pra rua, porque os caras falaram que ia pegar eu. Eu falei, nem vou sair então, né, moleque? Então, hoje, né, vamos lá conhecer a minha nova CRF, né, moleque? Falar a verdade, eu nem vi o bagulho pronto ainda, tá ligado? Eu vou ir lá agora, vai ser surpresa pra mim também, demorou? E, mano, eu quero agradecer aí as parcerias aí que me ajudou a montar a CRF. Que foi MA Motos, Oficina do Joca e a Escuderia Grafix. Mano, já vou falar mais pra vocês aí sobre eles, que eles me ajudou, pá, no bagulho, tá ligado? E se você quiser aí saber um pouquinho mais aí deles aí, ó, vai tá tudo aqui na descrição do vídeo, demorou, moleque? E lembrando, mano, eu tava parado lá no YouTube, mas meu Instagram tava funcionando lá, altos stories, tá ligado? Então se você não me acompanha no Instagram, já me acompanha lá, moleque, que é Mosca Bruno, entendeu? É os contrários do YouTube, YouTube é Bruno Mosca, Instagram é Mosca Bruno, então acompanha lá, tem Facebook também, vai tá tudo aqui na descrição do vídeo, demorou? Quero mandar também um abraço pro meu amigo Persitai, é, o Persitai também me mandou umas coisas aí da CRF. Tem um outro maluco lá que eu perguntei pra ele no Instagram, pra ele vir falar o nome dele, eu não lembro o nome dele. Ele me enviou a embreagem da CRF, tá ligado? Só que eu não lembro o nome dele. Ele precisa entrar em contato comigo, me chama lá no Instagram, cachorro. Eu quero agradecer a todo mundo aí que tava na expectativa de ver a CRF, moleque. Então, mano, sem mais enrolação, vamos encostar lá no MA Motos, moleque. É, que a moto tá lá, né, vai lá conhecer a nova CRF. Vocês podem ver que a minha moto tá na reserva e já tá 90 km andando na reserva. Então, como eu sou amigo do Goku, né, vai economizar na gasolina, né, vai custar lá no MA de teletransporte, demorou? Vem comigo, ó, pega a visão, moleque. Ô, louco, mano, o teletransporte, o bagulho é foda, cachorro. Bom, família, acabamos de chegar aqui no MA, cachorro. Calma, deixa eu desligar a moto. Como você é burro? Bom, moleque, acabei de chegar aqui no bagulho, tá ligado? Aí, ó, é minha moto. Agora lá, vamos conhecer um pouco da loja aqui, vem com nós. É a Priscila aqui, ó, da MA, tá ligado? Mesmo salve aí, beleza? Tranquilo? É. Manda oi também, eu esqueci o nome dela agora. Dona Alice aí, ó. É nóis, moleque. Bom, família, vira aí, mano. Você viu o tamanho da loja, cachorro? Mano, o bagulho tem de tudo. Fala aí, nego, não tem não, moleque? Isso aí, cara. Precisar de acessórios, manutenção, pra todo tipo de moto. Seja uma CG ou importado de motocross, trilha, estamos aí pra atender. Entendeu, cachorro? Qualquer tipo de moto, filho. É só encostar no bagulho. Instagram, Facebook, endereço da loja, telefone. Vai estar tudo na descrição do vídeo. Fala aí, não é não? Isso aí. Então é nóis, moleque. E, nego, o que você me fala da moto? O que você achou? A moto ficou show de bola, hein? Ficou top mesmo, né, mano? Ficou top. Mano. Foi aí de várias semanas de trabalho nela. Mano, que trampo, viado. Fala aí, nego. Isso aí. Ficou linda a moto. Mano, o bagulho deu trabalho, mas graças a Deus, né, acabou. E, mano, agora, né, vai mostrar a moto pra vocês aí, que o bagulho ficou chave, pá. O nego falou que deu mó trampo no bagulho, tá ligado, tio? Mas vocês vão curtir o bagulho, vai curtir ou não? Vai curtir, refizemos a moto inteira. Inteira, mano, é inteira, sabe o que é inteira? É uma nova CRF, é outra CRF? Outra CRF. Outra, não é CRF 230, é CRF 280? 280. Então fica com o vídeo aí agora da CRF 230, vai!
Pera aí, família, o jeito que ficou a moto. Nossa senhora, o bagulho ficou chave. Manda um salve aí, minhas assistentes. O vídeo só tá saindo por causa delas, mano. Porque as meninas é zica, tio. E, mano, eu quero mandar também aí um salve lá pra Escuderia Grafix, tá ligado? Que eles patrocinou pra nós aí o... Os gráficos, nossa, tô até perdido, mano. Que, tá ligado? O coração fica daquele jeito, moleque. E, mano, como vocês podem ver, ó, o gráfico top, moleque. Mano, dá uma olhada aí, cachorro. Tá ligado? E, mano, hoje, né, não vai falar o que nós fez na moto, né, não, nego? Isso aí, vamos deixar um mistério. Nós vai deixar um mistério. Nós vai deixar pro próximo vídeo, entendeu? No próximo vídeo, eu, nego, nós vai falar tudo que foi feito na moto. Detalhe por detalhe? Detalhe por detalhe. O nego não aguenta mais ver eu aqui, viado. Agora as minhas assistentes estão aqui na moto. Ó que pose, moleque. E, mano, eu quero mandar um abraço lá pro Joca também, oficina do Joca, que ele ajudou nós aí na solda, tá ligado? Ô, nego, tá quantos trincos mais ou menos? Ah, nessa parte aqui tinha quase 3 mil trincos. 3 mil só nessa parte? Só nessa parte. Fora mais 8 mil aqui. Mano, o bagulho tava cheio de trinco, viado. Porque é mete louco, né, nego? Mete louco. Porque a moto não foi feita pra pular também, tá ligado? E você tá ligado que não é de chave o bagulho mesmo. Então ele ajudou nós lá na sorda lá, tá ligado? Quero mandar um abraço lá pro Persitai também, que ele mandou esse bagulho aqui pra mim, ó. Pros Roia. É, o Saca Roia, tá ligado? E também quero mandar lá um abraço pro moleque que me mandou a embreagem, tá ligado? Eu não lembro o nome dele. Deixa aí no comentário aí, mano, você que me mandou a embreagem aí, pra nós lembrar do seu nome. No próximo vídeo, né, mandar aquele salve, demorou? E, mano, é isso, cachorro. CR é fona, pá, tá ligado? Minhas assistentes ali. O nego tá... O nego falou que quer comprar ela já, mas eu não vou vender não, velho. Não vou vender isso aqui já era minha. E aí vocês viram aí, moleque? Isso aí é a nova CRF aí do Bruno Moço. Mano, eu não vou dar muitos detalhes dela aqui, porque no próximo vídeo, nós vai estar falando aí o que nós fez nela, sabe? Nós vai explicar tudo pra vocês, entendeu? Pra vocês ficarem por dentro do bagulho. Escapamentinho é outro também, aí vocês podem ver. Pá, tá ligado? Aquele jeitão. Capa do banco também, aí vocês viram, né? Trocou, ó. E, mano, como vocês viram aqui também, a carenagem dela, eu não coloquei da mais nova, entendeu? Coloquei da do ano da minha mesmo, que é 2010. Carenagem dela, entendeu? Mano, esse gráfico que a Escuderia Grafix mandou pra nós ficou chave, né, moleque? Mano, olha esses detalhes, cuzão. Até a mosquinha aqui ele lançou no bagulho, ó. Tá vendo, cachorro? Aqui tá, ó, Escuderia Grafix, pá, que são eles. Mano, vamos seguir lá no Instagram. Família, vamos seguir eles lá no Instagram, entendeu? Escuderia Grafix. Mano, vai tá tudo aqui na descrição do vídeo. É só descer aqui que já vai tá tudo aqui no pente pra vocês. Fica fácil, entendeu? É só descer na... Errou! É só descer na descrição. E aí, Ceará, o que você achou do bagulho? Rapaz, ficou chave o negócio, hein? Só pagar e já é. Ai, aqui é os mecânicos, moleque de chavou o bagulho, tio. Você quer falar alguma coisa também? Oi, tudo bom? Você quer falar alguma coisa também? E aí, cachorro? Mano, então o vídeo é esse daí. No próximo vídeo aí eu vou estar falando aí o que né gastou nela, tá ligado? O que né trocou, o que não trocou, o que pintou, o que não pintou, entendeu? Nós vai falar tudo pra vocês sobre suspensão, entendeu? Nós vai falar tudo pra vocês que fez nela, pra vocês não ficar curioso aí, pá, tá ligado? Mas se vocês curtiu aí a CRF aí, deixa no comentário pra nós, tá ligado? Se você não for inscrito no canal, se inscreve no canal, deixa o like, tá ligado, moleque? E, mano, é isso, velho. É isso, CRF fona, pá, tá ligado? O que tá tomando aí? Aí, ó. Agora ficou nessa cor aí, pretona, vermelha e branca, escubão vermelho. Mano, essa cor aqui também que o cara pintou ficou chave, né? Ó, eu tive que trocar as duas folhas também do aro. Eu vou falar pra vocês isso daí tudo no próximo vídeo, entendeu? Beleza? Escapamento, pá. E, mano, é isso, velho. É a nova CRF aí 280, tá ligado? Então, mano, só quero agradecer aí as parcerias aí que fechou comigo, que me ajudou pra caramba, tá ligado? E ainda essa semana vai sair o vídeo dela de novo, falando o que não gastou, o que não gastou.